But if you close your eyes. Fala galera, vocês estão no Joyzig do Gamer King Voice. Fala, sou o Jamba e hoje vamos continuar a nossa série Donkey Kong Tropical Freeze. É isso aí galera, vamos lá, Tropical Freeze. Vamos continuar a nossa gravação. A gente já tá na segunda ilha. E nós somos muito bom. Somos muito bom. Nós somos demais, galera. Vamos lá, galera. Mão de mania. Pau. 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 Tô com a minha amiga macaca. Dixie Kong. Bora, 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 bora. Bora, bora. Esse jogo é lindo demais. Show. Vamos lá. Opa. Opa, vamos lá. Vamos lá, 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 vamos lá. Ah, o Rambi. O Rambi, esse aqui é antigo, hein, parceiro de guerra. Esse aqui ele é um... ele mata tudo, esse... ele é um, como se fosse um gorila, só que de quatro patas. E... menos inteligente também. Não! Ah, peraí, vamos ver se eu consigo... peraí, vamos lá, vamos ver. Nossa galera, eu sou um merda. Pera aí. Vamos lá. É que antes no Super Nintendo ele pulava, cara. Vamos ver, vamos tentar mais uma vez, hein. Ah, moleque. Cara, demais, vamos ver. Aqui deve ter algum modo, vamos ver. Oba. Eu tô com a Dixie, a macaca da banana. Aquela macaca adora banana, rapaz. Acho que isso vai dar alguma merda. Não, não vai. Não, não vai. Nove segundos, galera. Galera! Cinco segundos. Quatro, três. Banana Kong. Don't unbelieve. Estou com a macaca! Vou voltar com o Rami, galera. Vamos correr aqui, vamos correr aqui, vamos correr aqui. Acho que o Rami ele mata esses espinhos, falei. É, o Rami. Nada. Ah! Vamos lá, vamos lá. Nossa, esse jogo é bom demais, galera. Vambora, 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 vambora. Tem que ter a Ramba, né? Tem o Rambi, o rinoceronte, a Ramba, que é a mulher do rinoceronte, e o Rambo, que é o que ensinou eles a ser soldados. Rinocerontes do exército. O Rambo, pra quem nunca assistiu o filme, é o Sylvester Stallone, que é o Rambo. Esse aqui é o Rambi. Tem a Ramba e tem o Rambo. Dá pra nascer aí o Rambão, ou o Rambo Júnior, mas aí vamos aguardar o próximo filme. Vamos correr aqui, galera. Vamos correr aqui. Oh, pegamos mais um aqui, ó. Ai, ai. Vamos pro outro lado da ilha. Vamos pro outro lado da ilha. Putz, essa parte eu sempre morro, galera. Eu não vou conseguir passar. Eu sou ruim, eu sou merda, eu sou cocô. Eu sou bosta. Me respeitem. Eu sou cocô. Ah. Galera! Galera! Rezem por mim! Ah, checkpoint! Lembro que eu sempre morri nessa fase a primeira vez que eu joguei esse jogo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá! Vamos lá, galera! Essa Dix, é que essa Dix não perde uma banana, ela adora banana. Ela é a macaca das bananas. Ai, morri.
Kong! Consegui escrever Kong! Vambora! Vou morrer! Galera! Galera! Mata tudo! O Rambo! Cadê o Rambo? É banana Baradix! Kong! É isso aí, galera! Completamos a palavra Kong, pelo menos. Vamos ver quantas quebra... A gente pegou dois quebra-cabeças, faltou cinco. Mas isso a gente tá acostumado que é nunca completar, né? Bom, galera, por esse vídeo é isso. Eu me despeço de vocês. Um beijo no gamba. E...